Boa noite, começa agora mais um programa Destaque, o nosso encontro de todos os sábados, a sua revista social e empresarial. No programa de hoje, vamos mostrar como foram as inaugurações da loja Nígila em Caruaru e também uma nova clínica de estética na cidade de Santa Cruz do Capibaribe. Vamos mostrar também tudo o que aconteceu na festa de um ano da boutique Bonita Fashion. O colunista César Moraes esteve presente na inauguração de mais uma loja Nígila em Caruaru. Ela está funcionando no polo comercial. Vamos conferir os bastidores agora. César? A Nígila já é o nosso cliente há alguns anos, né? A gente já vem trabalhando com eles, mas num segmento diferenciado. Depois deles procurarem por muito tempo, já uns 3 anos, um trabalho diferente em termos de visual de loja, luz, instalação completa, eles procuraram um arquiteto de São Paulo, que é o Alexandre Dagas. Esse trouxe todo um trabalho de visual, de comunicação, de piso, de iluminação e de equipamento. E é o que eu amo fazer, é o que eu gosto de fazer. É qualidade, bom preço, prazo de entrega e a gente tem isso no sangue, né? É por isso que foi bom. Hoje o resultado tá aí. A Nígila que é referência em moda, inclusive moda feminina. E o Gustavo Porto é um dos representantes, que também tem essa excelente parceria com a marca. Bacana essa parceria, César, por conta que a Nígila é um parceiro muito importante para o segmento, que ele determina moda na região. E para nós, da Hovtex Endless e Hovtex Team, é uma satisfação trabalharmos com eles, porque é uma parceria que vem dando certo e, se Deus quiser, vai perpetuar. Aqui ao meu lado está a Danúbia Moura, né? Diretora administrativa da Nígila. Conta pra gente, né? O que marca a chegada dessa loja tão linda? Ah, é com muita satisfação que a gente está apresentando para Caruaru região mais um novo conceito de moda, de satisfação, de qualidade. A gente quer realmente apresentar para as pessoas um modelo de satisfação para que o cliente ele encontre produtos para todos os estilos. Então estamos muito felizes e será sempre bem-vindo as pessoas que vierem nos visitar e dar uma olhada o que a Nígila preparou para vocês. Neste momento eu vou conversar com Josilene Florencio, ela que é proprietária da Nígila e vai contar um pouquinho para a gente, né, sobre essa nova proposta. Fala para a gente, Josilene. A Nígila é uma loja que veste todos os estilos, né? E nesse momento a gente tem o prazer de entregar à sociedade a loja que realmente representa o slogan que ela carrega com ela, né? Uma loja que tem vários estilos em um único ambiente. Aqui você consegue vestir toda a sua família, do kids ao plus size. Temos o setor luxo, o setor estilos, o setor elegância. Então é uma loja linda que vale muito a pena vir conhecer e consegue montar looks para diversas ocasiões. Então convido você a vir montar o seu look aqui. Eu tenho certeza que a família inteira vai encontrar algo bem interessante para arrasar em qualquer que seja a ocasião.